Fala galera, aqui é o Caleb Gamer, a mais um vídeo de hoje, mano. Hoje vai ter mais um vídeo, hoje vai ter muito vídeo no canal. Hoje a gente vai jogar Subsurf. Mano, esse jogo tá ficando muito conhecido. E eu já tenho até no celular. Então vamos jogar aqui, eu sou iniciante, mas eu conheço Subsurf. Vamos pegar a moeda aqui, de boa. Vamos lá, ó. Palavra hates. Uau. De boa até agora, né? Eu não jogo na setinha assim muito. Acho que hoje a gente vai gravar os vídeos assim. A gente vai jogar muitos jogos. Sério, hoje a gente vai jogar muitos jogos. Sexta, amanhã, vai ter mais vídeo no canal. Pode ser que tenha de novo. Porque, né? Sempre vai ter vídeo no canal, galera. Sempre vai ter. Eu tô fazendo assim mais vídeos de noite porque minha mãe trabalha assim. Vamos lá. E vou já ser algumas bolinhas aqui, ó. Ó a movimentação do pai, ó. Ó a movimentação. Você fazer a movimentação aqui do nave. Eu não vou fazer agora porque eu não vou arriscar. Ó a movimentação. Não deu, mas é assim, ó. Oxi, vocês viram? Tipo, a movimentação dele é muito doida. Ó, no Queen. Ele tá fazendo um coisinho aqui, peraí, vamos. Deixa eu morrer aqui. Vamos lá. Mano, vamos aumentar alguma coisa. Ah, não. Como assim? Mas que já tá melhorada, que isso? Mano, eu nunca joguei. Essa versão aqui é muito legal. Beleza, vamos fazer um coisinho. Tô com um dedinho multiplicador, mas beleza. Ai, mano, que raiva de jogar isso aqui. Vai, movimentação, vai. Não, vem pra isso. Mano, eu jogo mais Subsurf no POC. POC, você pesquisa assim. Pera aí, deixa eu anotar aqui. Pera aí, rapidão. Aí, porra. Começou aqui. Ah, não. Nossa. Oxi. Normal aqui, não. Vou jogar sério, Deixa eu fazer essa bolinha aqui. Ou eu consegui fazer. Nossa, eu não consegui fazer nem a base. Que é, tipo, você faz assim, ó. Você pula, vai pra baixo, aí você pula e faz a mesma coisa, vai pra baixo de novo. Aí como chegar aquela parte lá de subir, aí vocês batem assim, como tiver partindo da moeda e pronto. Olha, eu vou ter que encerrar aqui o primeiro vídeo. O segundo vai ser de Roblox. Vamos lá. Meu Deus, tô travando muito aqui. Ó a movimentação do cara. Ó a movimentação. Ó, depois eu vou gravar sem jogando aí, tá ligado? Oh, sério, eu ia fazer a movimentação, cara. 1000 moedas de boa, de boa. De boa, galera. Eu acho que eu já vou tirando aqui, já vou colocar no Roblox. Vou ter que terminar com vocês em 3,